Now I know I'll sleep alone tonight. Tears and prayers will be taken by the rain. Fear and loneliness in my dreams. And I know I'll never be the same, living this tragedy. Insane, all I wanna be is to be free with you, with me. I don't blame the fate, but it's still hard to face the truth. It was all just like paradise, just like we wanted it to be. Far beyond the reason, eternity denies the guilt of reality senselessness. Fly high, reaching skies, two eagles trying to be free. Olá, bem-vindos a mais uma aula da série Toca Angra. Hoje nós vamos ver a minha música mais antiga. Pelo menos não me lembro de uma música anterior a essa. Eu compus em 88, quando morei nos Estados Unidos. E ela é muito representativa para minha carreira, pois foi o nascimento do meu pensamento como compositor. A maneira de ter as ideias, como desenvolvê-las, a influência do hard rock com a música brasileira, etc. Ela deu nome à primeira demo do Angra, ao primeiro fã-clube, ao jornalzinho que tínhamos no começo do grupo. Eu estou falando da Reaching Horizons, e eu vou ensinar a versão ao vivo que gravei no DVD Angels Cry 20th Anniversary. Bom, eu vou começar mostrando a introdução, mas eu vou dividir em duas partes. E na primeira parte nós vamos usar esses acordes aqui. O Lá menor com a 11ª, o Fá com a 7ª maior, Si diminuto, Dó maior, o Dó com 7ª e 11ª, Mi diminuto, o Sol diminuto, Ré menor com 7ª e o Fá menor com baixo em Lá bemol, olha só. Dá uma sacada aí. Bom, eu vou tocar uma vez lento, depois eu vou tocar as partes separadas para você treinar cada uma delas. Vamos lá! Thank you.
Agora, uma parte de cada vez. A primeira parte é assim. A segunda parte. A terceira parte. E para fechar, a quarta parte. Como eu falei no início da aula, eu dividi a introdução inteira em duas partes. Eu acabei de ensinar a primeira, agora vamos ver a segunda. Os acordes que nós vamos usar são esses aqui, olha. O Lá menor com nona. Lá menor com sétima e nona. E o Fá com sétima maior e o baixo no Dó. Fica assim, ó. Vamos lá. Eu vou fazer do mesmo jeito. Vou tocar uma vez lento e depois toco cada parte separada. Olha só. A primeira parte é assim, olha só. Agora a segunda. Na sequência, a gente vai repetir a primeira. E por último, a quarta parte. Bom, aqui a gente tem dois harmônicos no final. Para fazer esses harmônicos, você vai manter a mão esquerda aqui na posição do acorde e com a mão direita vai tocar na direção do traste que está indicado aqui na tab. Nesse caso, é a 12ª e a 13ª casa. Repara que eu encosto o indicador de leve, sem apertar a corda, e toco com o polegar, olha só. Bom, depois disso entra a primeira estrofe da música. Na primeira estrofe da música, a gente vai começar a cantar. E nós vamos tocar um dedilhado bem parecido com esse da segunda parte da introdução. Os acordes são os mesmos que eu já ensinei, e no final do trecho tem o Fá com o sétimo maior. E tem também o Sol com sexta e o baixo em Ré. Então a primeira estrofe vai ficar assim. Rainy clouds covered up the sunny sky. And now I know I'll sleep alone tonight. Tears and prayers will be taken by the rain. Fear and loneliness in my dreams. Vamos lá, a
gente vai começar tocando um dedilhado desse jeito aqui, olha só. O dedilhado é o mesmo no Lá menor com nona e no Fá com sétima maior e o baixo no Dó. Agora é só treinar. Esse trecho que eu acabei de mostrar é tocado 3 vezes. Depois vem esse aqui, olha. E assim a gente termina a primeira estrofe da música. Na segunda estrofe, os acordes são esses aqui. O Si diminuto, Ré diminuto, o Mi com sétima e a nona menor. O Dó com a sétima maior, Mi menor com sétima, quinta diminuta, o Lá maior com sétima e a décima terceira menor. Ré menor com sétima, Ré menor com sétima, quinta diminuta, o Sol com baixo em Si, Fá com sétima maior, Sol maior, Mi menor, Fá maior, e por último, o Mi com sétima e a nona menor, nessa outra digitação aqui, ó. Dá uma sacada aí. And I know I'll never be the same, living this tragedy. Insane, all I wanna be is to be free with you, with me. I don't blame the fate, but it's still hard to face the truth. Esse trecho tem 6 partes. Eu vou tocar uma vez devagar tudo. E depois eu vou mostrar cada parte. Vamos ver as partes então. A primeira parte é essa aqui, ó. Agora a segunda parte. Terceira parte. Depois entra na quarta parte um dedilhado mais padronizado, bem parecido com o da primeira estrofe. Olha só. Por último, tem a sexta parte. Agora eu vou mostrar os acordes da terceira estrofe. São esses aqui. Lá menor com nona. Fá maior. Sol maior. Dó maior.
Sol com baixo em Si, Lá menor, o Sol com sexta em nona, Mi menor, e tem também o Mi maior. Vamos dar uma olhada na terceira estrofe? The truth. All just like paradise, just like we were meant to be. Far beyond the reason, the rest of our lives, eternity denies the guilt of reality, senselessness. A terceira estrofe tem basicamente um dedilhado só, são 10 tabs. Aqui eu já vou começar mostrando por partes e dando ênfase naquelas que são diferentes. Começando pela primeira parte, olha só. A segunda parte tem uma pequena alteração no começo, mas na continuação a gente começa o dedilhado padrão e vai até a quarta parte, olha. Na quinta parte, tem mais uma mudança. É isso aqui. Depois disso, a gente vai seguir com o dedilhado padrão, que é esse aqui. No refrão não tem nenhum acorde novo, mas para mostrar o dedilhado de um jeito organizado, eu vou dividir o refrão em duas partes. Na verdade, cada parte vai corresponder a uma estrofe. Então vamos começar pela primeira. Fly high, reaching skies, two eagles trying to be free. Bom, agora eu vou tocar o primeiro trecho completo. E se você quiser treinar uma parte específica, é só dar uma pausa no vídeo, beleza? Vamos lá. Agora vamos dar uma olhada na segunda parte, ou segunda estrofe do refrão. Fly high,
Esse segundo trecho do refrão é muito parecido com o primeiro. Algumas mudanças de acordes e a principal mudança mesmo é no final, que ao invés do dedilhado, solto os acordes. Eu vou tocar inteiro, da mesma maneira que eu fiz o primeiro, dá uma olhada. Para terminar a música, nós vamos repetir a primeira parte da introdução e depois ter um finalzinho diferente, ó, dá uma olhada. Vamos lá. Depois de repetir a primeira parte da introdução, a gente vai terminar a música assim, ó. Bom, primeiro a gente toca o Lá menor com nona, assim. E depois tem dois harmônicos para terminar. É exatamente a mesma ideia que eu passei no começo. Só que agora aqui é na 17ª casa e na 19ª casa. Desse jeito aqui, olha. E assim termina a música. Bom, é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Para assistir mais videoaulas e para aprender mais músicas do Angra, é só entrar no Cifra Club. E qualquer dúvida, deixa um comentário aqui, beleza? Valeu, até a próxima. Fui! Moments of madness will be left behind.